Oi, gente, tudo bom? Então, no vídeo de hoje eu vim contar uma super novidade pra vocês, que é a parceria com a loja Tudo de Maquiagem. Então, eu vou contar como que isso aconteceu, o que que vai acontecer daqui pra frente em parceria com essa loja. Vou contar tudo certinho pra vocês nesse vídeo e também mostrar algumas coisas que a loja já me mandou pra eu resenhar pra vocês, testar, enfim. Ah, lembrando que no final do vídeo eu vou mandar beijos para aquelas pessoas que comentaram no meu último vídeo, aquele vídeo da Necessaire que eu falei para vocês comentarem que eu ia mandar beijo. Então, se você comentou naquele vídeo, seu nome vai aparecer aqui, eu vou dar um beijinho, mandar um beijinho para você. Então, se você quer conferir tudo isso, é só continuar assistindo o vídeo e vir comigo. Então, vamos lá. Eu vou ficar um pouquinho de lado porque a luz tá aqui e hoje tá um dia meio nublado e não tenho iluminação, então eu preciso ficar meio assim para vocês me enxergarem, né? Então, a loja Tudo de Maquiagem, eu já seguia no Instagram, já acompanhava, já tinha visto alguns vídeos de meninas que compraram naquela loja. E eles abriram, parcerias com blogs e canais para que eles pudessem mandar os produtos e resenhar. Então, eu fui lá, preenchi o formulário para ver se eu seria selecionada ou não. E no fim, acabou que eu fui uma das selecionadas, estava dentro do requisito que eles pediram, e nós fechamos essa parceria. Já rolou também sorteio no Instagram da loja Tudo de Maquiagem, eu divulguei lá no meu Instagram. Então, aproveitando, pausa esse vídeo aqui e vai lá me seguir nas redes sociais, no Instagram e no Facebook, que eu aviso tudo de novo, todas as novidades por lá em primeira mão. Inclusive o sorteio que aconteceu, que se vocês não me seguem no Instagram, vocês não ficaram sabendo, porque eu não falei aqui no YouTube, porque foi um sorteio bem rápido. Então me sigam lá no Instagram e no Facebook pra vocês sempre ficarem por dentro de tudo que acontecer por lá. Então hoje eu vou mostrar pra vocês os dois produtinhos que eu escolhi pra testar pra vocês e resenhar. Então vai funcionar assim: a loja vai me mandar produtos pra eu testar, fazer resenha aqui no canal, lá no blog, no Instagram e compartilhar com vocês a minha opinião sincera. Não quer dizer porque a loja me mandou que eu vou falar bem do produto se eu não gostar. Se eu não gostar, eu vou falar. Então eu vou ser sempre sincera com vocês. Eu também vou aparecer de vez em quando lá no Instagram da loja, que com os produtos que eu divulguei, que eu tô testando, pra eles divulgarem também, né? E assim as pessoas verem como o produto funciona e comprarem. Então é isso, se você quer ver o que eu recebi, vamos lá, né? Porque tô enrolando demais. A caixa veio aqui assim, com tudo certinho, e veio dois itens. Veio tudo bem embrulhadinho, tá? Veio um panfletinho aqui, falando sobre as coisas da loja, tudo certinho, ó. Tudo de Maquiagem, nome da loja. E os dois produtinhos que eu recebi, que eu já postei fotinhos lá no Instagram. Se você me segue lá, você já viu. O primeiro é esse pó HD da Luisance, que é lançamento deles, né? Então é o Luisance HD Studio Pó Fixador, esse aqui, que ele é branquinho. E ele é assim, ó, bem pequenininho. Vem 8 gramas, tá? Então ele é assim, nessa embalagem preta. É um pó bem branquinho, como vocês podem ver aqui. Eu já comecei a testar, então logo logo, se der certo, semana que vem sai o vídeo já desse produtinho aqui pra vocês testando. E ele é assim, ó. Vem essa esponjinha aqui, que dá pra você aplicar. Na verdade, eu não vou usar pra aplicar o pó, né? Que eu prefiro aplicar com ou outra esponja ou com pincel de pó mesmo. Então eu vou usar mais essa esponja pra apoiar no dedo e fazer maquiagem nas pessoas. Vem um adesivo de lacre aqui, e aí quando você tira, sai o pozinho, tá vendo? Então veio esse aqui. Estou super empolgada pra usar. E também veio o batom da Queen, da linha hidratante, aquela nova linha. Então vocês já conhecem os batons líquidos matte da Queen, são super famosos. Eu gosto também, eu amo, porque eles são super pigmentados, são sequinhos, duram o dia inteiro. E aí a Queen lançou agora os batons hidratantes. E esse aqui é da linha Queen Fashion, né? A cor que eu ganhei aqui é a 05, que é essa aqui que eu estou nos lábios. Então ele é um marrom, meio vinho, é uma cor super linda. Ó, é esse tom de marrom aqui, esse tom que tá nos meus lábios. Ele é hidratante 05 da Queen Fashion.
Ele é super pigmentado e ele é mais hidratante do que tá aparentando aqui, tá? Nos meus lábios. Porque eu passei, ele fica bem molhadinho assim. E aí eu tirei o excesso com um papel higiênico pra ficar mais mate. Mas ó, ele desliza super fácil e é super pigmentado. Ó. E nesse inverno, né, nesse frio, super combina. Além de ter uma cor super linda e forte, é pigmentado, gente. A Queen não decepciona. Então eu vou tirar umas fotinhas, vou postar lá no Instagram também. E é isso, gente. Outro dia eu posso fazer um vídeo só sobre ele, se vocês quiserem. E é isso. Então foi isso que eu recebi da loja Tudo de Maquiagem. Muito obrigada. Eu vou deixar aqui embaixo o link da loja pra vocês conferirem. E é legal porque já tem várias promoções acontecendo. Vários produtinhos que vocês encontram na 25 de março. Se você não pode ir pra lá, lá tem. Por um preço super acessível. Eu vou deixar aqui embaixo pra vocês. E também se você paga no boleto, a primeira vez que você compra lá, tem desconto. Então são vários descontos pra vocês não perderem. Então passem por lá, vale super a pena. E chegou super rápido aqui em casa, viu? Então é de confiança e é seguro. Então que eu já falei um pouco sobre a loja, não esquece de passar lá, tá bom? Eu vou pegar o meu notebook aqui e mandar beijos pra vocês que comentaram no meu último vídeo, tá? Eu vou mandar beijo pra todo mundo. E se você não apareceu por aqui, em breve eu vou liberar outro vídeo pedindo pra vocês comentarem pedidos de beijo. E eu vou mandar no próximo vídeo, tá? Não adianta comentar nesse aqui porque eu não vou conseguir acompanhar e mandar em outros vídeos, porque eu vou gravar vários vídeos no mesmo dia. Então eu só vou mandar beijo pra aquelas pessoas que pedirem no vídeo que eu falar pra comentar pedido de beijo, tá bom? Então vamos lá. Um beijo pra Ashley Santos, um beijo pra você, um beijo para Kesley Oliveira, um beijo pra você, um beijo para Gabriela Reis, beijo Gabriela, tô sem nada pra fazer, um beijo, é o nome do canal da pessoa, né, então eu não sei o nome dela, um beijo pra Yasmin Conceição, beijo Yasmin. Um beijo para Lavínia Souza. Beijo, Lavínia. Um beijinho para Gabizinha Pinheiro. Stephanie Sexinato. Sexinato, não sei se é assim que fala. Um beijo para vocês, meninas. Beijo. Para Natália Paixão. Beijo. Para Giovana Gomes. Beijinho. Para Raíssa Oliveira e Dupla Clastes, um beijo pra vocês. Para Isabela Nascimento e Lari Fernandes 09, um beijo pra vocês, meninas. Beijo para Gisele Andrade e Marcela Duarte. Beijo, lindas. E um beijo para Real Top. Beijo. Bom, essas foram as pessoas que apareceram aqui, que pediram nos comentários pra que eu mandasse beijo. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Receba aí um super beijo também. E vocês que não comentaram, mas que são meus seguidores, meus leitores, um beijo pra vocês. Obrigada por todo o carinho. Agora aproveita, clica no gostei pra mim. Se inscreve aqui no canal pra vocês não perderem os próximos vídeos, tá bom? Obrigada pelo carinho. Nós já somos mais de 12 mil inscritos aqui no canal. Agora rumo aos 15 mil, né? Então é isso. Beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!